parente de louco. Parente de louco, eu não tenho. Não tenho. Eu só não sei o que eu tô fazendo aqui, nem que lugar é esse. E gente, não é eu. Ali. Aqui. Em toda parte. E meu Deus, por que existem tantos olhos nesse mundo? Depois eu lembro de tudo que eu fui, de tudo que eu sou. Então, o Dr. Junqueira chamou mamãe e disse... No tempo de minha mãe usava-se um espartilho róseo e de barbatanas. Mas o que foi que houve, olha essa? Ora, desequilíbrio mental. Desequilíbrio mental. Não, meu, mamãe. Eu não quero ser a primeira dona da família. Eu já sei, porque o Dr. Junqueira descobriu que eu tava doida. O Dr. Junqueira. O Dr. Junqueira sabe. O nosso médico. Ele sempre me deu medo. Quantos aninhos você tem? Não, não! Me parece que tem apenas 14 aninhos. Não me toque! Não me toque! Não me toque! Ele disse que ele estava ficando doido. Eu ouvia vozes. Eu via rostos. Mãos. Sim, é. E pés com o mar. Não, por que isso? Boa noite. Ora, uma noite foi até interessante. Na parede do meu quarto. Um rosto, sempre o mesmo rosto, e ele não saía daqui. Fui acordar a mamãe. Mamãe! Mas o que foi que aconteceu, Oresta? Olha ali, mamãe! Ali o quê? Aonde? Será possível que a senhora não veja? Mas ela não via. Mamãe não via nada, e eu sei que a sua vontade era gritar. Por que não grita, mamãe? Grita, mamãe, grita! Não grita, não grita. Doutor?
carnaval. Um autêntico carnaval. Mas que diabo! Minha filha! E eu, minha menina! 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 Doutor! Infelizmente o diagnóstico é esse, é desequilíbrio mental. Olha, a sua filha tem apenas 14 anos. 15! Ou 15 anos. O que quero dizer é que sua filha era uma menina e se tornou uma bela mulher. Eu não entendo para estar aqui, doutor. É, a transição. O que quer dizer?
sejas quem fores, eu te odeio! Mas eu odeio o Paulo, que eu não sei quem é. Mas eu não sei quem é Paulo, ele pode ser qualquer um de vós. Qualquer um de vós. Vocês têm certeza da própria existência ou não? Sou apenas uma visão minha da minha cabeça. Vós e vossa cabeça. Me respondam! O que aconteceu entre nós, Paulo? Sinto que deve ter acontecido alguma coisa. Me beijaste? Foi que me... ou me traíste? E quem sabe com Sônia? Eu só não queria que fosse com a Sônia. A Sônia não. Mas ela é uma boa menina. Educada se é. Que é isso? Eu sou uma boa menina. Mas quem sabe, Paula? As pernas que eu tenho. De te bater, de te estrangular! Estrangular. Mas talvez seja doce como o primo criado com a gente. Sabe, Paula? O punhal que papai me deu. O punhal de... de penetração macia e quase indolor. Mas Paulo, roubaram meu punhal de prata. Naquele dia, Paulo, te inclinaste para um beijo, mas não beijaste a mim, que sou tua namorada. Beijaste Sônia. Beijaste Sônia! Sônia, não acredito! Beijaste Sônia! O que houve dessa vez, doutor? É o mesmo diagnóstico. Sua filha tem apenas 14 anos. 15. Ou 15 anos. Doutor, ela ri de qualquer coisa. Eu já estou demais. Ela agora tem medo de tudo, doutor. Uma coisa por demais. E eu já não sei. É a transição. A transição, a passagem. É algum crime ter 15 anos, doutor? Não precisa se acalmar. Calma, calma. Então,
princesa. Morreu. Enfim, morreu. Mas não. Eu não estou satisfeita. Nada satisfeita. O seu enterro deve ter sido lindo. Ela também, porque as mortas são uma simpatia. Eu digo isso porque manda boa educação. Uma virgem morta em fama! Larga as minhas pernas, maldita! Tu já morreste! Agora os teus olhos estão cegos dentro de mim! E Paulo? Paulo está puro de ti, puro de ti! E eu queria que o teu perfil de morta passasse por entre lírios cegos! E onde quer que esteja, odiará a falacinante forma terrena. Eu tenho muita pena de quem fica. E eu de quem morre. Mas nem tem comparação, eu... É claro. Porque quem fica sofre. E o defunto? O defunto nem sabe que morreu. Nem sabe. Nem sabe.